Meu nome é Thelma, tenho 52 anos, sou personal organizer e quando eu conheci o meu esposo, ele estava numa festa. Eu me encantei pela Thelma. Dali já começou um namoro. O namoro foi muito conturbado, né, porque ele tinha ciúmes agressivos, né, ele era muito agressivo, né, a ponto de rasgar a roupa no meu corpo. Eu engravidei do meu primeiro filho, ele já me traiu. Na verdade, ele já me traía desde o namoro. Eu era muito violento, muito briguento. Eu bati na Thelma. Uma vez eu bati tanto na Thelma que para ela se defender, ela me furou com a faca. Um dia, na verdade, ele chegou com a marca de batom, com cheiro de perfume, e eu perguntei para ele o que que era aquilo. E ele falou: da minha amante, você não sabe que eu tenho amante? E ele falava palavras, sabe, que machucava a minha alma. Eu cheguei a falar para a Thelma que a pior prostituta da rua era melhor do que ela. Teve um dia que ele falou que tinha nojo de mim. E essa palavra foi o dia que eu tentei o suicídio, né? Porque tinha até um veneno na minha casa e ele me ajudou a colocar o veneno no copo e falou assim: deixa eu te ajudar a colocar o veneno no copo para você morrer, porque a minha mãe tá melhor que você. Aí eu busquei em tudo que falava que ele ia mudar. Cartomante, búzio, tarô, bola de cristal. Eu cheguei a tirar da boca dos meus filhos. Tipo assim, ou fazer a compra para minha casa ou fazer trabalho. Depois eu fiquei desacreditada, eu não cria mais em Deus. E uma moça que trabalhava com meu marido no trabalho, no serviço, na empresa, ela sabia de toda a minha dor, de todo o meu sofrimento, e ela fez um desafio comigo. Ela falou: Thelma, eu vou fazer um desafio com você. Se você for lá e você não sentir, ela falou essa palavra, sentir paz. Se você voltar da mesma forma, não precisa você ir mais. Quando foi na sexta-feira, ela falou assim: vim te buscar. Eu falei: mas eu não vou, não creio mais em nada nem em ninguém. Ela lembra do desafio? E o desafio que ela fez para mim foi uma coisa que ficou dentro de mim, martelando na minha cabeça. Porque eu falei assim: que Deus é esse que ela está falando? Quem é esse Deus? Eu não tenho nada a perder, eu vou. Era a Igreja Universal. E quando eu cheguei lá, vi o nome Jesus Cristo é o Senhor. E eu só olhei assim, dei uma gargalhada. Eu falei assim: eu vou ver se você vai ser Senhor mesmo na minha vida. Ao término da reunião, eu já estava tão em paz dentro de mim que eu falei: meu Deus do céu. Aí depois o pastor foi, me atendeu, me orientou o que eu precisava fazer. Eu ia passando para beber e a Thelma ia entrando com meus filhos na Igreja Universal. Eu já cheguei gritando. Teve pessoas da igreja, obreiros, veio conversar comigo e eu já cheguei gritando: tiro meus filhos daqui, me dá os meus filhos. Então, para ela, uma vergonha de tanta gente. Eu tinha uma raiva, um ódio, na verdade, tão grande do Bispo Macedo, mas de uma maneira que eu não entendia. Eu não aceitava, né, principalmente ver um filho meu dentro da Igreja Universal. Ninguém da minha família, e principalmente meus filhos. E na Fogueira Santa eu não tive dificuldade nenhuma para obedecer em nada. Em nada. Tem uma obreira me acompanhando, né? E tudo que ela falava eu fazia à risca. E ela falava: olha, Thelma, o bem maior agora no momento da tua vida não é o teu marido transformado, um homem de Deus. Não, não é isso. É o Espírito Santo. Então, a minha prioridade naquele momento foi entregar toda a minha vida. Até então, porque a minha vida era na mão do meu marido. Porque eu tinha ele como o sol do meu planeta. Eu tinha ele como um tesouro, tinha ele como um Deus. E essa entrega foi tão profunda porque quando chegou a Fogueira Santa, eu não tinha nada. Eu só tinha a minha vida e um relógio que ele me deu.
Falei, meu Deus, é tudo que eu tenho, a minha vida é isso aqui. Eu não tinha mais nada, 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 nada. Eu subi chorando, na certeza que Deus ia me responder, que eu ia receber o Espírito Santo. E quando eu coloquei aquele relógio no altar, para mim, eu nunca fui agarrada nem apegada a nada. A única coisa que eu era apegada era o meu marido. Eu desapeguei dele. E eu falei, meu Deus, meu marido nem é meu mais, é do Senhor. Eu vou colocar ele também no teu altar. E ali eu coloquei toda a minha vida. E em pouco tempo eu recebi o Espírito Santo. Que foi a coisa mais gloriosa, mais divina que eu recebi na minha vida, foi o Espírito Santo. E ele não entendia nada e ele falou assim, você está diferente? Você tem outra pessoa? Você está com outra pessoa? E foi quando eu fiz uma fogueira santa por ele. Né? Eu tinha um valor que ia montar uma minha loja e eu não olhei para nada. Eu fui para o altar, né? Não tive dúvida nenhuma, já tinha certeza e segurança do Espírito Santo e o que ele me impediu, né? E eu fui para o altar. E muitos até criticavam, né? Porque falava assim, você não falou que tem o Espírito Santo? Olha o seu marido como é que está. Foi quando ele virou mendigo, né? Ele teve que sair da minha casa, né? Porque ele usava muita droga. Eu cheguei numa situação que o gambá tinha nojo de mim. Cheguei a morar debaixo da ponte. Aí foi horrível. Eu fui procurar um lugar para me tomar um banho. Desculpa, pastor. No dia que eu fui tomar o banho, eu só achei um lugar aberto. Eu fui andando na rua e não tinha um lugar, não tinha ninguém, não enxergava lugar para uma pessoa que estava na situação que eu estava. Não tinha um ser humano que quisesse chegar perto de mim, porque eu estava muito fedido. Eu acho que um ser humano, quando ele passa um dia sem tomar um banho, já é pesado, e eu estava meses. Aí eu fui andando e a porta que eu encontrei foi justamente a Igreja Universal. E aí? Como que você vai entrar no local que você maltratou, humilhou um ser humano lá dentro? Falou de uma pessoa que você nunca viu. Aí encontrei um pastor na porta. E a primeira coisa que ele fez foi dar uma risada que eu nunca tinha visto. Fazia tempo que eu não via. E ele perguntou se eu queria mudar de vida. Arrumou uma roupa para mim e me deu a liberdade. Deu entrada naquele chuveiro. Parecia que eu estava dentro do mar. Mas eu já estava decidido, vendo a mansidão da Thelma, eu estava decidido a querer aquela paz que mesmo diante daquela situação que eu via ela naquela época, ela tinha dentro dela
uma maneira diferente de me tratar. Fogueira Santa era no dia 12, no mês de julho. Ah, dia, hein? Aquele dia é uma alegria tão grande, tão maravilhosa, que eu já vim decidido para tudo, para conquistar também a minha família. E ele me deu foi tudo, o pacote completo. Recebi o Espírito Santo. Que maravilha, que presente. Eu acho que explicar do Espírito Santo, como que é o Espírito Santo, eu ficaria aqui a noite toda. Ficaria aqui sempre falando. Porque o Espírito Santo, ele é o que ele me fez. É transformar um José destruído para um José feliz, alegre. O meu casamento é um pedacinho do céu, né? Lógico que o bem maior hoje é o Espírito Santo. Mas assim, eu tenho paz no meu casamento. Hoje meu esposo é meu amigo, meu amante, meu companheiro, meu marido. Que eu aprendi a amar. Eu aprendi a amar a Thelma. E eu sou tão apaixonado pela Thelma. A Thelma é um presente que não troco por nada. Que é um tesouro dado pelo Espírito Santo para mim, junto com o Espírito Santo, que Deus me deu. Tanta segurança, porque é de Deus essa família. Quem tem a família que eu tenho, ele é milionário. Hoje eu tenho paz no meu casamento, tenho paz na minha família. E foi tudo o altar que me deu.